quero que vocês imaginem agora aquele dia gostoso, pode ser na praia, no campo. Sabe aquele dia agradável, com aquela temperatura de mais ou menos 20 graus, aquele solzinho gostoso, das 9 horas da manhã começa a bater na janela. E esse dia promete, porque será o dia mais quente do ano. E a temperatura a partir de agora começa a subir para 22, 23 graus, 24, 25 graus, 26, começa a se abanar. Agora, o calor toma conta do seu corpo, você começa a se abanar, começa a sentir os suores correndo pela sua testa, pela sua nuca. É um calor insuportável, se abana. Só isso que te alivia, começa a se abanar. Ai, que calor insuportável, 32 graus agora, como se você estivesse entrando no deserto. Ai, que calor insuportável, e vai se abanando, só isso que te alivia, os suores correm pela sua nuca, pela sua testa. 40 graus agora, ai, que calor insuportável, é o dia mais quente do ano. Vai se abanando, abana, abana, isso. Ai, calor atrai mosca, aquele monte de mosca na sua frente, espanta as moscas, espanta, é muita mosca na sua frente, espanta, calor atrai mosca, isso, abana o coleguinha do lado para ajudar, dá uma força, isso, eles merecem, e aí, claro, aquele ventinho gostoso do sul, começa a bater e vai aliviando cada vez mais, e a temperatura a partir de agora, começa a cair. 30, 20. 19 graus agora. Agora começa a fazer frio. Começa a tremer de frio. Um frio insuportável. 18, 17, 16, 15. 10 graus agora. Ai, que frio. Aquele friozinho que vem de dentro do osso. Congelando tudo. É o dia mais frio da sua vida. Isso, menos 2 graus agora. Começa a tremer de frio, só com o amiguinho do lado que te esquenta. Isso, menos 8 graus agora. Vai que frio, começa a tremer. Vai, é um frio insuportável. Braço o coleguinha do lado, ajuda, isso. Esquenta, vai. 3, 2, 1, olhos abertos. E a temperatura volta completamente ao normal. Você se sente muito bem. Vocês conhecem, hein?